pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar alguns cachos de banana que a gente vai colher aqui na roça. Lembrando que tudo aqui é sem adubação química, sem uso de agrotóxico, tudo voltado à agroecologia. Já colhi um aqui agora que tá quase boa. Vou deixar aqui no chão e vamos fazer a colheita de outra. Olha aí. Vamos aqui. Solo todo coberto com matéria orgânica. Vai se decompondo. Aí nutre a terra com todos os nutrientes que a planta precisa para se desenvolver. Aqui tem mamão. Aqui é outro cacho que eu vou fazer a colheita. Vou pedir aqui a meu amigo Ricardo que segura a câmera. E a outra vou deixar aqui no chão que nós vamos escolher outro cacho. Aqui. Pegue, por favor. As bananeiras é tudo, o solo é coberto. Esse cacho aqui de banana também tá bom. Inclusive já passou, foi do ponto. Corte esse aqui. Tudo sem uso de agrotóxico, sem adubação química. Por favor. Pronto. Vamos aqui, Ricardo. Ricardo, meu amigo. Me ajuda aqui, a gente trabalha juntos. Mostra aí. Vamos subir agora. Mandar as linhas de árvores. E a roça. Ei. Com vocês aí, Ricardo aí na filmagem. Pode ver. É. Outro cacho. Vai mostrando aí a floresta. Massa. Deixa eu... Olha aí, colhemos 3 cachos de banana. Tudo sem adubação química, sem uso de agrotóxico. O solo é todo coberto, o único adubo que eu uso é a cobertura de solo, matéria orgânica. E é isso aí, pessoal. Vocês que não se inscreveram ainda, se inscrevam se possível. Vou mostrar aqui meu parceiro aí, Ricardo. E é isso aí, Boa tarde.